Salve galera zero na área trazendo aí mais um vídeo para o canal Tutodons e no vídeo de hoje estarei ensinando para vocês a como criar um slide profissional utilizando o ProShow em 9 é a interface da 9 é a mesma interface da versão 7 e versão 8 tá não muda praticamente nada então para iniciar um projeto de um slide profissional nós vamos precisar de imagens obviamente tá vamos precisar de música um áudio aí mp3 ou em outro ou em outros formatos fundo tá para que fique bem profissional e vamos precisar também da logomarca ou da nossa empresa ou do canal do YouTube ou outras coisas aí beleza é, então vamos lá é, tem uma, uma forma aqui de você estar tá criando o seu slide profissional de uma forma assim é, rápido tá utilizando esse procedimento aqui ó ele vai avançando de acordo aí é, com o procedimento que você está utilizando, exemplo, coloque imagem, depois áudio, está na sequência, então facilita demais esse procedimento que nós vamos estar utilizando, tá? Eu fiz um vídeo uh, na versão 8 e na versão 7 utilizando pelo módulo tradicional, agora nós vamos utilizar essa aqui que é bem mais fácil. É, lembrando que o ProShow Producer tem três versões: o ProShow Producer comum. Tá? Lembrando que o ProShow Produce é a fera aí, tá? O top dos top. É, o ProShow Produce Gold. O Gold é mais para amadores, tá? E o ProShow Produce Web. Que cria projetos profissionais para o web. Esse aqui que eu estou utilizando é o ProShow Produce, ou seja, nele eu tenho, tá? Já embutido o ProShow Produce Web e o ProShow Produce Gold. Essa ferramenta que vamos estar utilizando também tem no ProShow Produce Gold. Só que o menos aí tá, menos funções. Então vamos iniciar o projeto. Iniciar aqui, ó, tá vendo? Vamos dar um clique no botão azul continuar Ele pode demorar um pouquinho de acordo com tanto é, de style que você tem aí como eu tenho muitos esta eu comprei todos os pacotes aqui está tá pacotes estas e effects. É, se você quiser que ele coloque os efeitos aleatórios você vai deixar marcados all effects, ou seja, todos os efeitos. Se você quiser um em específico você vai escolher aqui qual é o efeito, tá? Lembrando que se você escolher apenas um, obviamente ele será adicionado a todas as suas imagens. Eu gosto quando eu inicio por essa, por essa ferramenta, eu gosto de utilizar Todos os efeitos, vou deixar marcado isso aqui e vou dar um clique no botão continuar. Agora ele vai me pedir as imagens. Beleza? Vamos dar um clique aqui. Vou em área de trabalho, vou localizar as minhas imagens. Aqui está. Vou dar um Ctrl A e vou dar um clique no botão abrir. Pode demorar um pouco de acordo com o tamanho de sua imagem, formato, quantidade. Tudo isso interfere é, em seu projeto e também na qualidade tá? do projeto final. Aqui ó, você pode já estar colocando em ordem. A tá? ver se a primeira foto aqui, por exemplo, é um elefante. Tá? Eu vou mudar ela para esse panda aqui. Ó. Simplesmente eu vou arrastar. Viu? Aqui eu posso mudar qualquer ordem. Olha só como é que é fácil? Bem simples, tá? isso, né? Pronto. Aqui do lado, ó, em Music, eu posso estar adicionando as músicas, tá? Ou a música. Na área de trabalho, vou em Música. Pronto, já está adicionado. Aqui eu posso colocar o nome do projeto, ó. Meu. Só para teste mesmo. Aqui você pode colocar já o nome do projeto que na hora que você for salvar ele já vai salvar com o nome que você criou aí, beleza? Feito isso, vamos dar um clique em Continuar e Prévio. Ele vai criar aí, tá? Vai estar criando o seu projeto de slide e vai te dar uma prévia sobre ele no final dessa criação. Como pode demorar um pouco isso aqui, eu vou pausar a gravação do vídeo, tá ok? Pronto, ele criou. Aqui ele já vai me dar a prévia, ó, tá vendo? Tá? Vou dar um clique agora em aplicar. Pronto, já está criado. Tá? Lembrando que você, se você tiver uma vinheta aí, você pode estar adicionando também. Ó, esse espaço preto aqui, ó, delete ele. Se, se ele for criado, tá? E coloque aí. Outra coisa interessante, veja que essa imagem aqui, ó, eu vou pegar uma imagem que ficou pequena aqui. Vocês vão ver... Um uma coisa bacana. Essa aqui, por exemplo, como é esquisita, né? Não ficou legal. Vou dar dois cliques em cima dela ou aqui embaixo, ó. Se a imagem que você colocou, tá? se ela não é, tem esse essa, essa parte aqui ó que se você for ver na TV nas TVs de hoje aí ele te dá essa margem aí é uma margem de segurança que o programa cria tá ok essa é, é margem de segurança por quê? dependendo aí do modelo da sua televisão caso você for ver sobre ela vez é uma televisão de 52 pode ficar distorcida aí então o programa por si ele te dá essa margem mas você pode estar alterando aqui embaixo ó. Se ficou uma borda preta aí, você pode estar tirando aqui, ó. tá? Você pode... Tem várias funções aqui, ó. Pensa só, deu a borda preta. Eu vou colocar em Field Frame, ele vai cobrir toda a área de segurança. Você também pode fazer isso direto com todas as imagens. Ctrl A. Perdão, Ctrl A. Aqui você tem outras funções também, ó, tá vendo? É, controle total sobre a imagem. Prof. Setting é o que nós vamos estar tá utilizando, tá? Em Prof. Show 7, você pode estar tá mudando também o nome do seu projeto. Nessa, essa é a última opção que você tem de mudar o nome do seu projeto. Ou então na hora que você for salvar, tá? Então não esquente a cabeça com o nome em si. Tá? nós vamos aqui em escala ó, tá vendo veja que algumas imagens aí não ficou bacana ficou distorcido um pouco então nós vamos aqui em slide tá escala aqui você pode estar tá controlando ó. olha lá ó eu só ele vai aumentar para não ficar aquelas bordas pretas beleza agora nós vamos estar tá colocando é, a logomarca de nossa empresa tá ou do seu canal do YouTube ou uma logomarca que você gostaria de ver no projeto dá um clique vamos de novo aqui para ficar menos difícil para vocês vem aqui em cima show Vortec tá vendo dá um clique sobre ela aqui você vai em browser e vai procurar aí a sua logomarca vou colocar o logo do meu canal para ficar fácil para que vocês possam entender aí pode diminuir, óbvio, deve diminuir, senão ela vai cobrir totalmente a sua imagem. Pronto, outra coisa é a opacidade. Geralmente, como é um projeto profissional, eu coloco 100%. E gosto de colocá-la também fora da margem de segurança, então pegando um pouco porque geralmente aparece tudo mesmo. Essa margem ela te dá apenas uma segurança, tá? Se, dependendo da TV se não for pegar, mas geralmente não tem erro nenhum. Então eu coloco ela entre a margem de segurança e fora a margem de segurança. Feito isso, vamos dar um clique em OK. Deixa eu ver mais o que tem aqui de interessante. Ainda dá um clique na, na aba aqui. Ó. De novo, show! Show background. Nós vamos estar adicionando um fundo para o nosso projeto. Ele para o padrão vai te dar uma cor, tá? Uma cor sólida. Nós vamos colocar imagem logo depois em browser. Select image file. Vamos procurar agora o fundo, né? Que está confundo também veja que ele não vai cobrir totalmente a camada então você vem aqui vai fazendo o mesmo procedimento até ele cobrir totalmente a sua imagem se não couber veja que aqui já está tudo ok eu vou deixar na primeira opção mesmo que eu não vou ter problema vou dar um clique a sessão áudio podemos estar editando ela veja que tem um áudio aqui eu posso estar alterando o volume eu vou deixar bem baixinho senão vai te atrapalhar o vídeo posso colocar alguns efeitos tá é legal e também posso estar colocando mais é, músicas tá mais áudios veja aqui ó o projeto em si ele tem quatro minutos e 20 segundos tá vendo vamos ver o tamanho da nossa música Nossa música tem 4 minutos apenas. Então, o que nós vamos estar fazendo para sincronizar isso aqui? Veja também que as imagens, uma tem 10 segundos e pouco, a outra também, a outra tem 12 segundos. Olha que interessante que eu vou mostrar para vocês agora. A outra tem 13, a outra tem 14. Então, como sincronizar o tempo com a música? Ou seja, quando a música terminar, o slide vai terminar. Então não ficar. Exemplo, a música acaba, o áudio continua, ou vice-versa. Para estar tá resolvendo isso, vamos dar um clique em Sync Music. Tá? Vamos sincronizar a nossa música tá, com o projeto. Ficar bem fácil. Fazendo isso. O tempo de cada, de cada imagem vai ser o mesmo, tá? Da primeira imagem, da segunda, da terceira, vai ser sempre o mesmo. Veja se está nessa configuração aqui, ó. Tudo bonitinho, primeiro marcado, marcado, marcado. Se tiver tudo ok, você vai dar um sync. Feito isso, automaticamente todas as suas imagens vão estar com a mesma quantidade de segundos, tá? Vou dar um play aqui. Não sei se o som está atrapalhando a gravação. Acredito eu que não. Olha que interessante. Tá vendo? Ficou muito, né? Porque a música é muito grande e a quantidade de foto é mínima. Então, ele já muda o efeito. Lembrando mais uma vez que você pode estar tá colocando vídeos também no projeto para ficar bem legal aí. Então, projeto já feito e você gostaria de salvar? Para isso é bem simples, vem em Publish. Se você for salvar aqui, tem várias opções: DVD, tá, Blu-ray, USB, executável. Criar um executável legal, mas nossa prioridade aqui é vídeo. Então, vamos dar um clique na aba Vídeo. Pronto, ele vai ter até o 4K aqui, que nas versões anteriores não tinha o 4K. Legal, né? Eu gosto sempre de deixar ele aqui, ó, em 1080p. Aqui você pode estar tá adicionando a qualidade, beleza? É, para o padrão ele vai te dar qualidade high, tá? Recomendável aí, com 30 FPS, beleza? o padrão, mas você pode estar colocando aqui também a qualidade extrema e depende do, do sua máquina, tá? Extrema com é, 60 fps. Aí sua máquina tem que ser boa, senão vai travar muito. Se você tiver fazendo outra coisa. Se você não for fazer outra coisa, deixar apenas o slide, você, você pode também Facilmente deixar em 60 fps com a qualidade extrema vai ficar uma qualidade sim espetacular. Mas se você for utilizar a qualidade extrema, aconselho você utilizar o 4K, tá? Se sua máquina suportar, beleza? Então é isso aí. Agora nós vamos dar um clique no botão azul em Create Vídeo. Agora você vai escolher o local é, para salvar. Eu vou deixar na área de trabalho. Lembra aqui ó, que eu te falei. É, você pode estar alterando o nome, essa é a última oportunidade que você tem de alterar o nome, tá? Mas o um nome, até que não é interessante, mesmo depois que você cria o projeto, você pode estar mudando o nome de sua área de trabalho, e já é com você. Eu gosto já de criar com o próprio nome. Feito isso, eu vou dar um salvar, e ele vai começar a criação do meu projeto. Veja, essa parte pode demorar bastante, tá? Eu vou esperar aí. Aliás, eu não vou esperar, eu vou finalizar por aqui porque não tem necessidade, beleza? Então é isso aí, se você gostou do vídeo, deixa o like, caso queira, inscreva-se no canal e se quiser comprar a licença desse programa, bem baratinha mesmo, tem aí é, um link da, é, na descrição do vídeo para que vocês possam entrar em contato comigo direto, tá beleza? Se não tiver um link, vai ter um e-mail nele também. Você pode estar entrando em contato direto comigo aí. Lembrando que é muito barato mesmo, tá? ok? Então é isso assim, pessoal. Muito obrigado pela atenção. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Caso queira, inscreva-se no canal. Muito obrigado pela atenção de sempre e fui!